Imagina que você tem 20 e poucos anos, acabou de se formar num curso que ninguém entende o que é, nem você. E piora, você mora só, mas precisa da ajuda dos pais para pagar suas contas. Dá pra ir além. Você se cadastra num site para encontrar sugar daddies só para ter uma renda extra. Pois é, em Shiva Baby a gente acompanha a personagem Danielle nessa narrativa, onde é ela contra tudo e todos. O filme tem uma pegada diferente. Se passa basicamente num único lugar e mais precisamente num único evento. É um Shivá, um período de luto no judaísmo, onde fazem uma reunião em memória da pessoa falecida, com comida, muita conversa e, no caso do filme, uma pressão social para se moldar aos costumes e às normas dessa comunidade. A família de Danielle é judia, e a gente percebe logo de cara que existe uma cobrança muito grande por aparência. Os pais querem que ela compareça nesse Shivá para não pegar mal deles irem em mais um evento onde ela não está presente e eles terem que ficar lidando com perguntas que eles nem conseguem responder. E aí, mesmo sem muita vontade de ir, a Danielle acaba cedendo e ela aparece lá nesse Shivá. E a partir desse ponto, a gente acompanha uma bola de neve de mentiras, constrangimento e de situações desagradáveis. Danielle é o tempo inteiro questionada sobre o que ela faz, quais são os planos para o futuro, por que ela sumiu. Falam da aparência dela, da roupa que ela usa. How excited about graduating. Look at this one. Is she not eating? Oh my God. Where did you go, Danielle? Where did you go? Your skin and bones. Tem a presença de uma amiga que já foi um rolo amoroso e elas ainda se gostam. Como amigas? Será que é mais que isso? Essas dúvidas e inseguranças são muito bem construídas nessa personagem, porque nos primeiros minutos do filme a gente a vê como uma garota decidida, que taca o foda-se e transa pra conseguir dinheiro mesmo. Mas quando ela tá no Shivá, parece que aos poucos ela vai se despindo de várias camadas que ela mesma construiu pra parecer forte e bem. É como se essas pessoas tivessem o poder de destruir essas máscaras. Eu não vou dar spoilers, porque é um filme que precisa ser assistido sem saber tantos detalhes. Shiva Baby mostra essa escalada do sentimento de Danielle e da tensão dela com os pais e com os demais participantes do Shivá. A gente tem o costume de brincar daquela história da tia que fica perguntando no Natal sobre os namoros, e é exatamente isso aqui. Um bando de gente que não se preocupa de fato com a Danielle, para além do que ela pode agregar para a comunidade ou do que ela aparenta ser para eles. Tanto que a gente descobre que na época que ela teve o rolo com a Maya, a ex-amiga, ex-namorada que eu mencionei, elas foram rechaçadas por todos. Só que tem uma diferença. A Maya é aquela pessoa bem-sucedida, que consegue tudo o que quer. Queridinha da família, boa moça que ajuda todo mundo. E a Danielle, ela foge um pouco desse perfil, apesar de ficar disputando e fazendo de tudo para se encaixar. E talvez esse seja o principal objetivo dela. Se encaixar, fazer parte, pertencer a esse universo. Melhor, eu acho que é se sentir querida. Só que é difícil com toda essa cobrança e esse patamar que ela precisa atingir para ser perfeita para a comunidade, para a família. Vamos começar pelo fato dela ser bissexual e ter que reforçar pra mãe em alguns momentos que não foi uma experimentação, não é uma fase, não vai passar. Outra questão é ela ainda gostar da Maya, apesar de todas as tretas que existem entre elas. Ela também não ganha dinheiro sendo babá, como ela insiste em dizer pra todos. E ela também não sabe o que vai fazer da vida, ou seja, ela acredita que precisa mentir e esconder todas essas imperfeições se quiser ser querida nesse lugar, nesse Shivá que ela nem sabe de quem é e nem faz muita questão de saber. O filme tem uma construção muito boa de narrativa que escala de algo simples para uma tensão e um desconforto muito grande que a gente sente enquanto público. A trilha sonora também ajuda a construir esses momentos de tensão e constrangimento, e aliada aos diálogos, que são maravilhosos, torna esse combo melhor ainda. Inclusive, as falas são escritas e interpretadas de uma forma que não deixam cair a energia do filme. Destaque para a interpretação de Rachel Sennott, que faz uma Danielle que gera identificação, apesar de ser uma realidade que às vezes pode ser distante da nossa. Mas, na verdade, não é tanto assim. Porque é fácil se identificar com a Danielle, a protagonista. Porque a gente vive numa sociedade que exige que você tenha sempre respostas e certezas e clareza do que você é, do que você faz, dos caminhos que você quer seguir. E se você não tem essas coisas, você é inseguro, medroso, desiste fácil e no fim das contas é visto como fraco. Só que a gente tá no mesmo barco, cheios de dúvidas, medos e inseguranças, e é a coisa mais normal do mundo. O problema mesmo tá em se comparar, querer se forçar a ser algo que não é, e acreditar que tudo que a gente vê nas redes sociais representam 100% das pessoas, enquanto isso não é real. Aquela foto, aquele vídeo, aquele story é, sei lá, 1% da vida de alguém. E geralmente esse 1% é pensado para ser exibido, para chamar atenção, para gerar alguma reação de quem vê.
Enfim, eu dei uma viajada boa a partir do assunto que o filme fala, mas vale a pena você dar uma chance pra ele. Ele tá disponível lá no Mubi, é um filme curtinho, tem 77 minutos e é tão gostoso de assistir que você nem percebe esse tempo passando. É o longa de estreia da Emma Seligman, que depois fez o ótimo Bottoms, também com essa vibe de personagens em amadurecimento e situações constrangedoras. E eu não falei antes, mas tem uma pessoa que aparece no Shiva que causa mais constrangimento ainda, e as coisas ainda pioram quando o restante da família dessa pessoa chega na celebração. Eu não vou dar spoiler, mas esse é um dos principais pivôs de todo o caos que a Danielle se vê envolvida. Se você assistiu o filme, me conta aqui depois o que você achou.